sua. Um toque a mais. Então vamos lá, a hora do nosso quadro Um Toque a Mais com a Ana Paula Tomé, e hoje ela... Tá do jeitinho tá que do eu jeitinho amo. Que você ama? Ah, tá. E que mais aqui? Ó, a mega especial para você que tá grávida aí, ou pensando em tornar-se mamãe em breve, o tema de hoje é quarto de bebê, a gente já, né, sessão fofura aqui. Afinal, decorar o quarto do bebê é uma pequena amostra de como vai ser a chegada do nosso pequeno, é também uma tarefa que exige planejamento e traz gastos e provoca, vixe, quanta ansiedade nessas mães. Mas pode e ser... E nesses pais. Mas um pai um pouquinho mais objetivo, né? Mas a mãe que sofre mais. É, a ansiedade aqui é mais do lado da mãe. Ah, mas eu queria um azulzinho. Não, assim. E também a questão hormonal, né? Oh, azulzinho céu. Azulzinho céu é duro, viu? Como é? Porque você diferenciar os tons de azul. Às vezes você traz um achando que é realmente esse aqui. É o céu de brigadeiro? Não, não é esse. Não. Não sabe diferenciar nem rosa de isso. Nude. Mas isso pode ser prazeroso e divertido, certo? Claro, ainda mais quando a gente tem a ajuda de uma pessoa como a Ana, que já está aqui com a gente. Bom dia, Ana. Bota a Ana aqui com a gente. Bota aqui, tá aqui a Ana. Chegou! Ana, bom dia para você. Seja bem-vinda. Mais uma terça-feira, a gente juntinhos. Inclusive, Totó, a Ana trouxe pra gente alguns projetos de quartos que estão em andamento, dela. Uhum. Andamento porque os bebês ainda estão no forninho, né? Então não precisa ter tanta pressa por enquanto. Vamos começar falando sobre layout e a disposição dos móveis no quarto, porque afinal de contas, Ana, o que não pode de jeito nenhum faltar num quarto de bebê? Bom dia mais uma vez. Oi, bom dia. Então, eu acho primordial o layout ser bem resolvido. O que é o layout? São os móveis dispostos em um espaço. No quarto de bebê, é importante a presença do berço, uma cômoda para fazer trocador, né, e acomodar alguns pertences da criança, e também a poltrona de amamentação. Esses itens são fundamentais e é importante que tenha uma circulação livre, né, um fluxo bom nesse quarto para não ficar trombando nesse quarto sem necessidade. Então, aqui nós temos algumas possibilidades de layout. Vocês podem ver que o acesso do berço algumas vezes é pelos dois lados, algumas vezes apenas por um. O acesso da cômoda sempre bem espaçoso, às vezes vai ter alguém ajudando essa mãe para poder fazer essa troca. E aí, em alguns casos também, os pais pedem a cama de solteiro, né? Para dar de apoio durante a madrugada e etc. Então, eu mostrei alguns layouts aqui para vocês, como sugestão dos quartinhos de bebê. Show de bola isso aí. Aliás, espaço é o que precisa bastante, né? A gente acha que aquele serzinho pequenininho não precisa, mas é ao contrário. Poltrona para amamentar, é o berço dele, a cama de solteiro que muitas mães acham necessário para descansar ali com o bebê, né, na madrugada. Bastante coisa. Bastante coisa mesmo. Bom, e obra finalizada, Ana? O quarto do Matheus aí, que tem o tema aviador, como é que fica isso aqui? Tem imagens, vamos imagem aqui, vamos ver. Os pais do Matheus, hoje ele é um menino lindo já, cresceu, foi meu primeiro projeto de quartinho de bebê, e era o tema aviação, né, que era uma das paixões aí dos pais dele. Só que de uma maneira leve e abstrata. Então, o que tem a ver com aviação, né, avião? O céu. Então, eu trouxe um papel de parede, de nuvens, de um tom de azul bem leve e discreto. Trabalhei com uma marcenaria na cor branca e também azul, bem da cor do papel de parede. E trouxe os elementos da aviação, como o capacete, os aviões e etc., em objetos pontuais, para que esse quarto fique temático, mas uma temática bem leve, sutil, que era o que os pais desejavam para o bebê e para o quarto do bebê. Então, a gente tem fotos desse quartinho pronto aí. Esse daí. E ali o kit também, ali do lado do trocador, né? A aguinha morna, o algodão, né?
Essencial também, né, no kit de maternidade. Ô, Ana, agora a gente tem uma outra imagem, Totó, que é um quarto no estilo de um projeto ainda, né? O quarto não está finalizado, um projeto da Ana, de um quarto no estilo moderno. Explica pra gente esse estilo, Ana. Tá. Este quartinho está em andamento. O bebê nasce em julho. É um menino também. O tema aqui é tênis, né? O esporte tênis. Então eu trouxe através do papel de parede geométrico, né? Esse zigue-zague que a gente chama de chevron nas cores, aparece bastante no tênis, que é esse verde-limão e o azul. Você pode perceber que no quarto mais moderno, desde o papel de parede até o estilo da poltrona de amamentação, a mobília, né, o berço e a cômoda, tem traços mais limpos, eles são mais um desenho mais moderno mesmo, traços mais retos, geometria aparece bem forte. E eu consegui trazer o tema do quarto também através de quadrinhos e objetos decorativos. Muito legal isso aqui, né? Eu gostei Você desse. gostou? Eu achei muito, Eu gostei do sabe? quarto do Matheus, do Ah, é, aviador. do aviador, né? Mas a última foto foi a minha favorita. Ah, Calma que a gente vai chegar lá. tá bom, então. Bom, vamos do moderno, vamos pro clássico agora. É, por que não optar por um estilo aí num quarto infantil também, né? A Ana, quais as maiores particularidades aí nesse caso aqui? Aqui a gente tem um quarto mesclado, ele é bem contemporâneo esse quarto, onde aparece a tonalidade da mobília na cor cinza, né? Uma cor que está sendo muito usada já faz uns anos. Esse painel com essas formas curvas atrás, dando um efeito super interessante. E também o tema é avião, só que eu trabalhei de uma maneira diferente aí. Esse é o do João Pedro, que chega agora em maio também. Todo mundo chegando. Isso é muito bom participar desse momento aí das mães, dos pais, de toda a família, a chegada de um bebê. Mas é de avião também, só que numa outra temática, né? Esses painéis amadeirados fazem a cena como se fosse de montanhas, mas de uma maneira abstrata, mais apurada, empachada, cheia de elementos. Achei. JP é daquela leva Filhos da Pandemia. Uhum. Baby Boom da É Pandemia. baby bunda, exatamente. Mas cada quartinho bonito, hein? Não dá Bonito, nem para né? Ana chamar de capricha. quartinho, coisa linda mesmo. Já fiquei com vontade já de E ser pai novamente. outra coisa, Totó, que você falou quarto bonito, né? Aham. A gente faz um quarto para chegada do bebê, claro que a gente espera demais aquele bebê, aquele recém-nascido. Mas ele é bebê só por um período, né? Depois ele vai crescendo, vai se tornando uma criança com outros gostos, né? Exato. E aquele quartinho não pode ser tão infantilzinho, né? A ponto Verdade. dele crescer e se perder, né? Também tem que pensar nisso É verdade. na hora desse projeto. Ô, Ana, a gente encerra agora com a última foto que a gente separou. É o quarto da Marina, que é um mix do moderno com o clássico. E ó, dá vontade de morar dentro dele, viu? De tão aconchegante que parece ser. Por isso é meu favorito. Você vai ver só. Coloca ele aí, Vamos Totó. lá. Olha Diga aí. que delicadeza. É a única menina aí dessa leva. A Marina chega em junho. E é um mix, né? Quando aparece o floral dessa maneira aquarelável, ele traz um romantismo, um certo toque clássico. Eu mesclei com esse mobiliário, tem o amadeirado e a cor branca também. Ele também já está em montagem, o projeto já está em execução, quase que finalizado. Mas é isso, tem uma mescla. Essa poltrona mais curva, com esses braços, traz um toque clássico também. E aí a gente tem essa dose entre o clássico e o moderno, um complementando o outro, que também era vontade da mãe da Marina. Muito show. Eu já sei por que que você gostou. Por quê? Por causa do Rosinha. Eu gostei do Matheus também. Ah, não, mas Tema esse foi. Não, aviador. esse tá Mas esse, demais. como eu disse, eu moraria dentro Ah, dele. realmente, Eu, realmente. Tati. Ficou aconchegante, ficou A cor de gostoso. rosa, Cor minha de cor rosa aí, tá favorita. vendo? É Eu bem sou a isso. Barbie de cabelo preto. Legal, Ana. Obrigado mais uma vez pela participação aqui. E manda aí, onde a gente encontra a Ana Paula Tomé?
Bom, eu estou nas redes sociais, no Facebook, no Instagram também. Ao longo aí do dia eu vou postando o processo dessas obras, às vezes o passo a passo, quando é possível acompanhar. E é isso aí. Estou adorando participar aqui do programa, está sendo um prazer estar toda terça-feira aqui, falando um pouquinho desse assunto que faz parte do meu dia a dia e aproximando a arquitetura de interiores das pessoas aí do outro lado. Verdade, Olha, está acontecendo isso mesmo. eu nem conheço os clientes da Ana, mas as obras desses clientes eu conheço várias porque eu acompanho tudo lá no Instagram dela, no Instagram Verdade. profissional dela, várias obras, dicas de decoração, arquitetura, eu pego todas, viu?